Bom dia, meus amigos, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Queiroz e hoje vou estar aqui fazendo uma revisão nesse enxame e aproveitar para conversar um pouco com você sobre quatro formas que você pode utilizar para aumentar o preço do seu mel, para vender o seu mel mais caro e ganhar dinheiro com isso. Porque, gente, quem nunca, né, produziu aí uma quantidade razoável de mel e teve que vender a granel, né, pelo um preço muito baixo? Porque no período de safra, gente, é isso mesmo, né? Os preços vão lá para baixo, dependendo do ano, né? Na maioria das vezes cai mesmo. Só que existem estratégias que a gente pode estar utilizando para vender esse mel um pouco mais caro. Então a gente vai conversar sobre esse assunto, como aumentar, como vender o mel um pouco mais caro e ganhar dinheiro com isso. Vou colocar aqui fumaça com um pouco de antecedência, porque esse enxame aqui, gente, eu estou revisando ele hoje, porque estou acompanhando ele, quero fazer uma divisão no máximo até o meio da próxima semana desses enxames, e eu percebi que ele deu uma queda aqui na movimentação do alvado. Dá uma investigada aqui, né, para saber por que foi, para ver se a gente pode ou não estar ainda dividindo ele. Mas eu espero que esteja tudo bem, pode ser que já esteja completinho, tudo bloqueado e não tenha nenhum problema. Só que as outras colmeias aqui desse apiário tá entrando néctar, tá entrando um pouco de pólen, principalmente pólen da florada do cajueiro. E esse aqui, uma movimentação muito baixa, a gente acha logo estranho. E como já tá com um mês que eu não abro ele, vou abrir aqui ele para dar uma olhada para ver se é alguma coisa que eu possa estar solucionando. E assim, gente, a primeira coisa que você pode estar fazendo para aumentar, né, vender o seu mel um pouco mais caro, é não vender o seu mel imediatamente durante a safra. A não ser que você seja aquele apicultor que consegue aí fazer um manejo pré-safra bem feito e pega as primeiras floradas, e aí você ainda consegue pegar um preço bom de mel. Mas fora isso, a melhor estratégia é com certeza estocar, guardar esse mel por um período de tempo para vender ele no período mais apropriado. Até porque, gente, o mel é um produto que não estraga assim tão fácil, né? Você pode estar guardando ele para uso posterior, venda posterior, e guardar ele por um bom período de tempo sem muitos problemas. E quando passar esse período que todo mundo vender aquele mel excedente, aí começam a aparecer os preços mais interessantes. Nesse sentido, se você não conseguir vender, existem outras formas de você estar utilizando esse mel, como incorporar ele na alimentação das abelhas, não 100%, né, mas diluído no xarope, acaba sendo uma ótima opção. E claro, né, a preferência é sempre por venda, e eu tenho certeza que se você seguir essa estratégia, ou guardar apenas parte, né, do mel, não vender todo durante a safra, você vai pegar um preço melhor por esse mel. Essa é uma estratégia, essa é uma forma de você aumentar o preço do mel. Vou botar aqui fumaça, né, com antecedência, é sempre bom. E outra forma, gente, que você pode estar utilizando para aumentar o preço do mel é não vender o seu mel a granel. Dá um pouco mais de trabalho? Dá, mas para quem tem poucas caixas, faz isso por um hobby, quer aproveitar um pouco para tirar uma boa grana que dê para pagar aí as contas folgadas e os custos de produção e ainda sobrar uma boa grana, uma opção é vender de pouco, né? Vender em embalagens menores, 200 ml, vender para os seus colegas, parentes, vender da forma fracionada, o mais fracionado possível. Aí sim, né, você consegue aumentar um pouco o valor e com isso ganhar um dinheiro a mais. Então aqui a gente vai abrir o enxame, fazer a revisão. Quando acabar, eu converso um pouco mais com você sobre isso. Gente, esse enxamezinho aqui, ele deu uma caída mesmo assim, bem grande mesmo. E ele vinha muito bem. Eu tenho que investigar por que foi, né? Ó, nem triscaram na cera. E eu fiz duas alimentações aqui depois da última revisão. Cera Velix, que vai ser trocada depois. Mas tem alimento, ó.
mais cera, vou botar ela pra cá. E aqui, gente, essa abelha rainha é uma genética boa. Só que essa abelha rainha desse enxame formou tão pequena. Olha só, outro favo de mel, muito mel. Nossa, quanto mel estocado aqui. E no dia que eu fui marcar ela, gente, quase que eu não encontro essa abelha rainha. Inclusive, depois disso, eu nem vi mais ela. Mas tem cria, né? Um pouco de pólen ali no canto. Vou ver aqui se eu vejo ela. Tem muito alimento aqui estocado. Mas tá boa, tem muita cria. Tem postura. Não tem nada errado com o enxame, não. Ó, tá aqui, ó, gente, a abelha rainha. Olha só que abelha rainha pequena. Isso me deu um trabalho tão grande. Olha só, gente, que abelha rainha pequena, né? Bem pequenininha. Olha só, marcadinha aqui. É, mas tá tudo ok. Vamos devolver aqui, né? Por cima do quadro, desceu. Depois eu vou ter que substituir essa rainha, sendo ela muito pequena. Vou colocar esse quadro de cera velha aqui no canto. E essa cera, gente, eu vou deixar ela bem distribuída aqui. Vou estar alimentando, que eu sei que tem um polizinho aí, uma florada de cajueiro. Tentar estimular elas. No caso, eu vou colocar aqui. E aqui, ó, crias. Quadro com muitas crias. Cria e alimento. A gente tá com 4 quadros de cria, né? Mas tem muito alimento. Vou colocar essa lâmina aqui. E essa outra lâmina eu vou colocar aqui na lateral. Então, gente, a revisão foi concluída. Fechar aqui o enxame, né, para não estressar tanto ele. E agora a gente vai continuar aqui falando sobre as formas que você pode estar utilizando para aumentar o preço do mel, ganhar um dinheiro a mais aí do que o que você vem conseguindo. E uma ótima forma, gente, de você aumentar aí o preço do seu mel, conseguir ganhar um pouco mais, é você vender o mel no favo. E para isso existe algumas formas que você pode estar utilizando para fazer essa venda. A primeira é vender no quadro mesmo, né? Você sempre vai conseguir vender por um preço bem maior do que se você vender o mel processado, extraído. Outra forma é você cortar os pedacinhos, né, e colocar dentro dos potinhos com mel. E a forma preferida, né, que você vai conseguir um preço bem melhor ainda, é você fazer com que elas produzam dentro do próprio pote.
E para isso existem estratégias, metodologias que você pode estar utilizando para maximizar os resultados desta produção. Só que o preço, gente, comparado com o tradicional do mel, né? Do litro do mel, do quilo do mel, chega a ser fenomenal. E dependendo do processo que você utilize para produzir, vale muito a pena. Por que que eu falo isso? Porque acaba sendo um trabalho assim bem cansativo, né? Você tem que estar fazendo acompanhamento de pé. E outra coisa que você pode estar utilizando também são os cubos de acrílico. Eu tenho até uns 300 cubos de acrílico, uma caixa, né? Para mim estar utilizando aí nas minhas colmeias, para quem sabe fazer uma boa grana. Então, gente, produzir o mel no favo, principalmente com essa puxada por elas mesmas, seja em acrílico ou nesse spotzinho de conserva, pode ter certeza que não empanca. O que você produz, você vende e vende rápido. E vale muito a pena você estar aí adotando estratégias para você estar maximizando essa produção. Depois eu vou falar um pouco mais sobre isso, no momento mais oportuno. E com certeza dá sim para você ganhar dinheiro. E a vantagem é que o apelo é tão forte que não empanca, gente. Simplesmente o que você produzir, você vai conseguir vender. E você vai conseguir cobrar um preço bem mais elevado do que o normal por isso. Então, produzir o mel no favo, no pote, no cubo de acrílico, ou até mesmo só o favo cortado ou não, né, no próprio quadro, é uma ótima estratégia, uma ótima alternativa para você estar aumentando o preço do mel. Bom, e a quarta forma que você pode utilizar para vender o seu mel um pouco mais caro é aumentando o valor percebido do seu mel, aplicando aí uma estratégia de marketing. Por exemplo, você acha que eu aqui gravando vídeo, isso não acaba sendo uma forma de eu aumentar o valor percebido do meu mel? Claro que sim, né? Aqui futuramente, caso eu não queira vender a granel, o balde, o quilo, eu posso vender no Mercado Livre e utilizar aqui esse ativo, as pessoas que acompanham a gente, para fazer uma oferta de um mel de qualidade, um mel que a pessoa muitas vezes ali já vem acompanhando há um bom tempo. E pode ter certeza, gente, uma boa parcela dessas pessoas vão comprar. Porque a gente aqui acaba postando muitos conteúdos ligados, por exemplo, à produção em si, mas muitas pessoas são pessoas que gostam, tem curiosidade e acompanha a gente, e na primeira oferta que você faz, você pode ter certeza, vai vender todo o seu produto pelo um preço bem mais elevado, porque esse trabalho que a gente faz aqui, gente, as pessoas acabam vendo como algo totalmente diferente. Elas conhecem a origem do produto e elas sabem dar o valor que o produto tem, e sem falar que com essa estratégia, né, aumentando o valor percebido do seu produto dessa forma, são centenas, milhares de pessoas que vão ter contato com o seu trabalho. E isso aumenta as chances de você vender uma quantidade maior ao longo do ano e pelo um preço bem melhor. Então, todas essas estratégias são válidas. E ainda sobre aumentar o valor percebido do seu mel, essa é só uma das alternativas, né? Outra coisa é você separar as floradas, né? Sempre que possível, você saber qual a florada. Também a questão da cor do mel, né? A gente sabe que os mels mais claros, eles são mais caros. E isso, tudo isso, você pode utilizar como estratégia para aumentar o valor percebido do seu mel. O mel de uma florada de laranjeira, de limão, do próprio marmeleiro, de aroeira, todos esses mels, eles têm um valor percebido maior. E sempre que possível que você puder utilizar essas estratégias, você vai conseguir ganhar mais dinheiro com a venda do mel. Então, se você acha outra coisa importante, deixa aí nos comentários. Também não se esquece de se inscrever no canal, curte o vídeo e até a próxima.